E aí galera, aqui quem fala é BulletBaronXZ, esse aqui é o meu canal e vamos aqui continuar com a gameplay de Infamous. E vamos nessa, né? Vamos ver o desenrolar da história aqui. Que aquele cara foi muito filha da puta, velho. Na moral, que bicho filha da puta da porra. Vamos lá pegar esse viado. Eu ver o que vai acontecer, né? Provavelmente vai dar merda, que eu já estou vendo que vai dar merda. Mas fazer o quê? Cadê? Voemos lá. Onde é? É aqui. Guardei um pouco pra você. Você quer o Grant? Vá buscar. Eita, envenenou ela com alguma merda. Deu um beijo? Abrir fogo! Jane! Vem aqui! Acha que me drogar vai me impedir de ir atrás do Grant? Eu tô muito doida. Fazendo negócio com os teus peixes? Que burrice, Shane! Ivete, ela tá muito doida. Eu acho que ela se fudeu. Foi dar um mole da porra em entrada daquele jeito. Entrava como um raio de luz, né? Desse jeito aqui. E controlar. Desgraça, tá difícil pra você ganhar desse jeito, hein, minha filha? Eu não tô vendo a desgraça de nada. Eu que não tô enxergando porra de nada. Fudeu, parceiro. Peraí. Aquela é a casa dos meus pais? Que é isso? Vixe, Maria, que noia da braba essa equipe, velho. Na moral, velho. Você já tentando esconder isso, Miguel. Você machucou a garota. Quando você fica brava, perde o controle. Você vai dar certo. É pro seu próprio bem. Ligando pro Vinho, se livrando de mim porque eu sou um problema. Mãe, larga o telefone agora, não. Ih, rapaz, ela vai surtar, velho, já tô vendo. Ela vai soltar um Hyper Power Fork Blaster desgraçado eu da era porra. Só uma criança. Tá, porra. Que noia da braba. Volta da noia, aproveita. Vai pra onde aqui, rapaz? Bora. Bora, sai dessa noia aí. Que merda, velho. Pra ir pra onde aqui, rapaz? Que porra psicodélica da desgraça. Eita, cuzão. Onde ela está? Caralho, que... Você é fraca. Eu posso lutar! Eu posso enfrentar todos vocês! Não vou deixar você! Sai daqui, seu capeta! Tô impressionado que ela vai matar o irmão dela desse jeito.
Vai ser isso mesmo. Matou o irmão dela. Eu sinto muito. Eu sinto muito. Eu tava confusa vendo coisas. O Shen me obrigou. Tudo bem. Não é sua culpa. Sabia que isso ia acontecer, velho. Na moral. Que merda, hein? Não. Que merda. Eu preciso de você. Eu não consigo fazer isso sozinha. Mara. Eu sinto muito. Porra, ela fica muito puta, pivete. Maluco. O bagulho foi punk aí, hein? Que merda. Foi lá que os meus homens encontraram você? Foi Shen que pegou seu irmão. Foi ele que deixou você lá, descontrolada. Se tivesse chance, você o mataria? Mas é claro. Vamos matar esse filho de uma puta. Thatcher, me faz um favor, querida, e diga a ela que eu sou 100% um americano normal. Eu já sabia da sua palavra história. Palavra discutida. Mas você precisava revivê-la. Pra levar você de volta ao momento em que desistiu. Droga, eu não sou uma daquelas aberrações. Oxi, eu matava ali sem pensar duas vezes. Tá porra, pivete. Ela não matou só ele, matou soldado, matou ele, arrancou parede. A porra toda, tá ligado? E agora é o quê? Fugir da prisão? O maluco conseguiu fugir, Vivete. Ah não, filha de uma puta. Vamos pegar esse filho da puta. Levanta. Vai morrer agora, viado. Ela tá sem poderes aqui, não tá dando comando. Ela precisa de energia. Porra, velho, o cara sobreviveu àquilo, velho. Ela destruiu a parede, tudo junto, e o cara ainda ficou vivo. Esse cara é um traficante barril, viu? Porra. Vem um helicóptero salvar o cara, porra toda. Ó, logo, Fete, anda rápido, cacete. Tem que puxar luz de algum lugar. Será que é aquela luzinha lá dá pra tirar energia? Ali.
Ela tá indo pro lugar sem poder nenhum, velho. Dá pra ir mais rápido aí, Fete, na moral. Andando assim você não vai conseguir alcançar o cara até de. Ai caralho! Tá me assustando? Porra! Quebrado o quê? Eu acho que o povo que tá armando pra você matar ele. Vixe, cara, como é que ela vai lutar contra esse cara desse jeito? Acho que o drone vai atacar por ela, né? Bora lá, chegou sua hora, seu porra. Condutor localizado! Condutor localizado! Precisamos de reforço em Delta! Desgrama. Vamos derrotar esses bichas. Good night. Boi, viado. Cadê? Cara, na cara de desgraça. Que jogador de fode. Cadê? Vamos até o cara. Dobrador de terra do Avatar, você vai cair. Não adianta correr não, meu amigo. Eu vim pra te matar. Bora, onde é a parada aqui? Lá de lá? Acho que é. Caralho, eu tô morrendo. Cadê onde é o objetivo lá? Né?
Daqui, cacete. Equipe de contenção descendo. Mudando o alvo para o APC-13. APC-13, pare o veículo imediatamente. Era um rádio? Por que achas que a Félix está em pé de guerra? Hã? Ela está atrás de mim. Pare o veículo, ou abriremos fogo. Se eu parar para vocês lerem meus sirenes, nós vamos morrer. Então, eu vou continuar dirigindo e você continua me perseguindo. Mas eu tenho que fugir da vadia, tá ouvindo? É, você vai conseguir muito fugir, otário. Ela tá vindo aqui embrasada atrás de você. Bora atrás desse viado aí. Tá tudo sinistro. Bora, Fett. Chegou. Quero pegar o cara, não tô nem aí pra vocês. Do viado, ó. Vamos lá. Vamos lá, amor. O que me diz, hã? Vamos achar uma saída. Saída? Não se aproxime. Não se aproxime? Rodita, eu não tenho medo de viciados. Foi isso, você já era, meu irmão. Devia ter matado você logo. Oh, bora ver. O Brent está morto. Eu não matei ele, por certo. Ah, é? Vamos ver. Virou fumaça, maluco. É isso aí. Tá vendo isso, Brent? Eu vou dar um jeito nisso. Essa música aí é massa. Ó.
civil foi executado. Ótimo. Ela está pronta. Bem, galera, chegamos ao fim aí de Infamous, né? Aleluia! Foi em Cana, na realidade, Cana barra lugar de treinamento. Olha os outros aí, se não me engano, aquele cara do Infamous 3, é isso? Eu não sei. Lembrando que tinha um careca no Infamous 3, quando controlava raio vermelho, azul, sei lá. É, parece que ela fez amiguinhos. Bem, galera, é isso. Essa foi a gameplay de Infamous. Jogamos os jogos aí, finalizamos os jogos, zeramos o jogo. E é isso. Eu sou o Bullet BananaXZ, esse aqui é meu canal. Valeu por assistir aí. É nóis e tchau.